Estava eu a dizer que a Rosana vai agora dar o seu testemunho. Rosanna will give her now her testimony, Costumamos dizer que nós guardamos o melhor para o fim. and we usually say we keep the best for the end. Vai contar a sua caminhada com Cristo And she will talk about her walk with Christ e explicar que Deus a tirou do lugar onde ela estava and explain how God took her from the place where she was para o lugar onde ela devia estar. to the place where she should be. Vamos então ouvir. Let's hear. Good afternoon, brothers and sisters, Boa tarde, irmãos e irmãs, and family and friends. família e amigos. I'm so grateful to share this beautiful day with you Estou muito grata por partilhar este dia lindo com vocês and to be able to share the grace of God in my life. e ser capaz de partilhar a graça de Deus na minha vida. When I was lost in the dark, Quando eu estava perdida no escuro, Jesus was the light that shone on my path. Jesus foi a luz que brilhou no meu caminho. I'm here to witness today that I have experienced His promises and His mercy to be the truth. Eu estou aqui para testemunhar que eu experimentei as suas promessas e a sua misericórdia de ser a verdade, That has continued to set me free from the lies and oppression of Satan. que continuamente me libertou das mentiras e opressão de Satanás. I was born in 1987 Eu nasci em 1987 in Amsterdam into a loving family. em Amsterdã, numa família amorosa. My mother, Marianne, father Hans, and my brother Daniel Minha mãe, Marianne, meu pai Hans e o meu irmão Daniel are here present today. estão aqui hoje. Although they have been lifelong atheists, Embora tenham sido ateus pela vida toda, their support to be here on the most important day of my life is a tender act of love. o seu apoio de estar aqui no dia mais importante da minha vida é um ato terno de amor. The first 4 years of my life, Os primeiros 4 anos da minha vida, I was brought up in Nicaragua, eu cresci em Nicarágua, where my parents lived and worked for 10 years and have been politically and socially engaged until today. onde os meus pais viveram e trabalharam por 10 anos e têm estado politicamente e socialmente metidos até hoje. We moved back to the Netherlands when I started primary school. Nós nos mudamos de volta para a Holanda quando eu comecei a escola primária. The first couple of years in my life in Amsterdam, we lived in a squatted school building. Nos primeiros anos da minha vida em Amsterdã, nós vivemos num edifício escolar, Which I have great memories of. do qual eu tenho muito boas memórias. The primary school that I went to, I have less fond memories of. A escola primária na qual fui primeiro, eu tenho memórias não tão boas. It was quite a rough school where we were exposed to bullying, violence and other inappropriate behavior. Era uma escola dura, onde nós fomos expostos a bullying, violência e outros comportamentos inapropriados. My high school was a school of good reputation. A minha escola secundária era uma escola com boa reputação, It was located near the city center of Amsterdam, localizada próximo do centro da cidade de Amsterdã. and in the school breaks we had the freedom to leave the school grounds. E nos recreios nós tínhamos a liberdade de sair da escola. Our breaks used to be quite long because of classes falling out because of a shortage of teachers. Os nossos intervalos eram longos, bastante longos, por causa de uma falta de professores. At the age of 14, my friends and I would take the tram into the city center. Aos 14 anos de idade, eu e os meus amigos pegávamos no elétrico e íamos até ao centro da cidade.
And we would pretend we were 18 and smoke marijuana in one of the coffee shops. E fingíamos ter 18 anos e fumar marijuana num dos cafés. At that time, there were a couple of events in my life that made me change the way that I was. Houve naquela altura alguns eventos na minha vida que mudaram o modo como eu era. And I turned from being a reasonably good girl to an unruly student. E eu mudei de uma decente, boa menina para ser uma estudante sem regras. Together with my best friends, I would do all sorts of rebellious things. Juntamente com a minha melhor amiga, ou amigo, não sei, eu fazia todos os tipos de coisas de rebelião. Like stealing from local shops Como roubar de lojas locais, and skipping school. faltar às aulas. I was without any respect towards my teachers Eu não tinha respeito nenhum pelos meus professores and was high and sometimes drunk during most of the school years that followed. e estava às vezes bêbada durante a maioria dos anos escolares que se seguiram. To the point that I had reached my maximum expulsion days. Até ao ponto em que eu cheguei ao máximo de dias para expulsar. And I would have been permanently expelled from my school if my mother did not intervene. E eu seria permanentemente expulsa da escola se a minha mãe não interferisse. My department had a lot of patience and grace with me. O cabeça do meu departamento tinha muita paciência comigo And told me he was keeping his eyes close to my skipping of classes. e disse-me que mantinha os seus olhos fechados à minha falta às aulas. He warned me that if I would fail my year, I would be leaving school. Ele me advertiu de que se eu chumbasse o ano, eu tinha de deixar a escola. But somehow I managed to get myself through without failing. Mas, de alguma maneira, eu consegui atravessar sem chumbar. In the weekends, I would often hang out with some of my brother's friends. Nos fins de semana, eu muitas vezes estava com os amigos do meu irmão, Who had become my friends, que se tornaram meus amigos, smoking weed and watching videos. fumando droga e vendo vídeos, filmes. Cannabis became an addiction until into my 30s. Cannabis tornou-se um vício até aos meus 30s. When I was 18, I started to take hard drugs. Quando eu tinha 18, eu comecei a usar drogas. And together with some of my old friends, I got high and went to rave parties. E juntamente com alguns dos meus velhos amigos, eu... What's got high in Portuguese? Okay. I know the meaning, but not in Portuguese. Eu ficava drogada e ia a festas de rave. Those who knew me then and now have witnessed quite a transformation. Aqueles que me conheciam na altura e que me conhecem agora viram uma transformação grande. For some years I was into a cycle of getting up late, going to work in a bar and going out to take drugs and dance. Por alguns anos eu estava num ciclo de levantar-me tarde, ir para o trabalho num bar e sair de lá para tomar drogas e dançar. And I would do things that I regret. E eu fazia coisas que me arrependo. Like the woman at the well, I was looking for love in all the wrong places. Como a mulher junto ao poço, eu estava à procura de amor em todos os lugares errados. At 21, I moved to Northern Ireland. Aos 21, eu mudei-me para o norte da Irlanda. I hoped that it would bring a change in my behavior. E eu esperava que trouxesse uma mudança ao meu comportamento. In Derry, in Northern Ireland,
em Derry, na Irlanda do Norte. I met a lesbian and her difference attracted me. Eu conheci uma lésbica e a sua diferença me atraiu. She was 12 years older than me Ela tinha 12 anos mais do que eu and had a radical view of this world. e tinha uma visão radical deste mundo. Coming from a traumatized past, she could hardly see any good in man. Vindo de um passado traumatizante, ela muito dificilmente conseguia ver algo de bom no homem. We moved to Belfast so I could study art at the University of Ulster. Nós nos mudamos para Belfast para que eu pudesse estudar na Universidade de Ulster. While I shaped my identity and schoolwork around her ideologies, Enquanto eu mudei a minha identidade e a minha my what? E o meu trabalho escolar à volta das suas ideologias, from inside it never felt true. de dentro nunca senti ser verdade. I was both convincing her and me of the lie that I was truly gay. Eu estava a tentar convencer tanto a ela como a mim da mentira de que eu realmente era gay. Soon into the relationship, we started having arguments. Logo nesse relacionamento nós começamos a ter discussões. The arguments were dark and physically and verbally abusive. Estas discussões eram escuras e fisicamente e verbalmente abusivas. My identity was often the subject of the arguments. A minha identidade era muitas vezes o assunto das discussões. Mostly we pretended to be happy in love. Pela maioria nós fingíamos ser felizes e estar apaixonadas. But the truth was that we were hiding and that I was slowly losing the desire to live. Mas a verdade era que nós estávamos a esconder-nos e eu estava aos poucos a perder o desejo de viver. There were times that I would hurt myself to try to stop her from fighting with me. Houve alturas em que eu me magoava a mim mesma a tentar pará-la de guerrear comigo. One day I took an overdose of medication and ended up in the hospital. E um dia eu tomei uma dose elevada de medicação e acabei no hospital. One day after an argument about 11 years ago, Um dia depois de uma discussão, há mais ou menos 11 anos atrás, I left the house and went into the city. eu saí de casa e fui à cidade. I had plans to hurt myself. E eu tinha planos de me magoar When a woman came up to me, quando uma mulher veio ter comigo. I remember thinking that she looked very pure. Eu lembro-me de pensar de que ela parecia muito pura. She asked me if I wanted to go to church with her. Ela me perguntou se eu queria ir à igreja com ela. Even though I told her, no, I don't believe in God. E mesmo tendo-lhe dito, não, eu não creio em Deus, Something changed in me. algo mudou em mim. She wasn't like I imagined a Christian to be. Ela não era como eu imaginava um cristão ser. I thought they were grey and boring and joyless. E eu pensei que eles eram tipo cinzentos e aborrecidos e sem alegria. Unknowingly, a seed was planted. E sem saber, uma semente foi semeada. In one of our next fights, I left the house again after an argument. Numa das nossas guerras a seguir, eu saí de casa depois de uma discussão. This time I went into nature. E desta vez eu fui para a natureza. Desperate because I did not know what to do, I spoke out loud to the sky. Desesperada porque não sabia o que fazer, eu falei em voz alta em direção ao céu. I don't know what to do, I said. Eu não sei o que fazer, disse. And a peace came over me. E uma paz veio sobre mim. That peace did not come from myself. Esta paz não veio de mim mesma. I felt comforted by someone who was looking after me. E eu senti confortada por alguém que estava a cuidar de mim.
I realized that there was a way out of my situation. E eu cheguei à conclusão de que havia uma maneira de sair da minha situação. I could leave her and start a new life. Eu podia deixá-la e começar uma nova vida. From this moment, I started to believe in God. E desde este momento eu comecei a acreditar em Deus. It took me about 4 years for me to make the final step and leave her. Demorei mais ou menos 4 anos para tomar o passo final e deixá-la. In those years, her mom got diagnosed with terminal cancer, Nesses anos, a mãe dela foi diagnosticada com cancro terminal, which made it more difficult to leave her. o que me dificultou deixá-la. We moved to Amsterdam together, Nós nos mudamos para Amsterdão juntas and I learned about the medicinal benefits of cannabis for cancer. e eu aprendi sobre os benefícios medicinais do cannabis em relação ao cancro. And we treated her mom with it with good results. E nós tratamos a sua mãe com isso, com bons resultados. This inspired a business in selling our own confectionery cannabis products to coffee shops. Isto deu inspiração para um negócio de vender os nossos próprios coisas feitas com cannabis para os cafés. In a short time, we became well known among the cannabis scene. E em pouco tempo nós nos tornamos conhecidas entre o cenário da cannabis. It looked like we were successful, but behind closed doors, we continued to break down. Parecia que nós tínhamos sucesso, mas por trás de portas fechadas nós continuávamos a despedaçar-nos. One day, I was sitting on the edge of a bridge, crying. Um dia eu estava sentada na berma de uma ponte a chorar And I was pondering to jump off it. e eu pensei em saltar. People walk past without paying any attention. As pessoas passavam sem prestar nenhuma atenção And I hoped that someone would reach out to me. e eu esperei que alguém se dirigisse a mim, Showing me that someone still cared. mostrando-me de que alguém ainda cuidava. Thank God, a woman called Sana Graças a Deus, uma mulher chamada Sana reached out her hand to me and asked me to have coffee with her. estendeu-me a sua mão e pediu-me para tomar café com ela. She reminded me that God was still looking out for me. E ela lembrou-me de que Deus ainda cuidava de mim. And not long after this, I left her. E não muito depois disto, eu deixei-a. When I left her, I finally admitted to myself that I believed in God. Quando eu a deixei, eu finalmente admiti para mim mesma de que eu cria em Deus. But I had no idea where to look for God. Mas eu não fazia a mínima ideia onde procurar Deus. I believed that all religions were looking for the same God Eu acreditava que todas as religiões procuravam o mesmo Deus and that they must have some truth in it. e que deve haver alguma verdade lá. I started to practice yoga, Eu comecei a praticar yoga, meditation, meditação and was attracted to Eastern religions and Spiritism. e fui atraída a religiões de leste e ao espiritismo. And this opened a whole new journey. E isto abriu uma jornada completamente nova. It was an odyssey from magic mushrooms Era uma odisseia de cogumelos mágicos to experimenting with psychedelics and witchcraft. e experiências com coisas psicadélicas e bruxaria, Where I experienced spiritual and mental changes. onde eu experimentava mudanças espirituais e mentais. I began to develop the same worldviews as the New Age beliefs. E eu comecei a desenvolver a mesma visão do mundo como a nova era crê. A spiritual presence was constantly surrounding me. Uma presença espiritual estava constantemente a me rodear. Strange things started to happen around me, Coisas estranhas começaram a acontecer à minha volta, but they did not scare me mas não me assustavam, because I naively thought it could only come from God or at least good spirits. porque eu ingenuamente acreditava que que podiam só vir de Deus ou de bons espíritos.
The same year, I met my last ex-partner. No mesmo ano, eu conheci o meu último ex-parceiro. He was raised in a Christian household, Ele foi criado num lar cristão, but had left it and was on a spiritual journey exploring Buddhism and shamanism. mas tinha saído e estava numa jornada espiritual a explorar o budaísmo e o xamanismo. And was looking for the same type of utopian world as I did. E estava à procura do mesmo tipo de mundo utópico como eu. The occult practices had impacted my mind in a way that I could not longer distinguish fantasy from reality. As práticas do ocultismo tinham impactado a minha mente de um modo que eu não conseguia mais distinguir entre a fantasia e a realidade. If it wasn't for the truth found in the Bible, Se não fosse pela verdade encontrada na Bíblia, I would not know what grounds to walk on. eu não saberia onde caminhar. I can truly say that besides the spiritual rock that is Jesus Christ, Eu posso verdadeiramente dizer que, a não ser a rocha espiritual que é Jesus Cristo, all other ground is sinking sand. todos os outros sítios são areia movediça. Occult practices are an open door for harassment of evil spirits. Práticas do ocultismo são uma porta aberta para a opressão de espíritos malignos. If it wasn't for Jesus taking me out of this darkness, I would have drowned in it. E se não fosse Jesus a me tirar desta escuridão, eu iria me ter afogado nela. To be honest, I've had difficulty to describe the experience that made me find him. Para ser honesta, eu tenho tido dificuldade em descrever a experiência que me fez encontrá-lo. There has been so much deception put in my mind Tem havido tanta decepção e tanto engano que tem sido posto na minha mente that I have a fear around sharing what I once would have described as an experience that felt truer than the rest of my life. Eu tenho um medo de partilhar aquilo que eu descreveria como uma experiência que senti ser mais verdade do que o resto da minha vida. This morning at the Sabbath school, we talked about Jonas, Nesta manhã, na escola sabatina, nós falamos sobre Jonas, who because of his past sharing of false prophecy, que por causa do seu passado de partilha de profecias falsas, did not want to speak up anymore. já não queria mais falar. But I believe God wants me to speak what I have seen and what I have heard. Mas eu creio que Deus quer que eu fale aquilo que vi e aquilo que ouvi. I had a vision of light, Eu tive uma visão de luz and a voice sung to me e uma voz cantou para mim, in a language that was not of this world. numa língua que não era deste mundo. I felt a love as I had never felt before, E eu senti um amor que nunca tinha sentido antes. a love through which I loved all humanity. Um amor pelo qual eu amei toda a humanidade. The song spoke about the creation of the world, A música falava sobre a criação do mundo, that he had spoken everything into existence, que ele falou tudo and we na had, sua existência. and we had forgotten where we came from. E que nós esquecemos de onde viemos. We had been made in the likeness of him, Nós fomos feitos à sua imagem, but generations of trauma had created a broken world. mas gerações de trauma criaram um mundo partido. We can turn around from this destruction Nós podemos virar-nos desta destruição if we use the power of our voice in faith that is rooted in love. se usarmos o poder da nossa voz na fé que está fundada no amor. In my life, I had once or twice opened the Bible out of curiosity. Na minha vida eu tinha aberto a Bíblia uma ou duas vezes por curiosidade. The only pages that I had read was the creation story. As únicas páginas que eu tinha lido eram a história da criação. This is why and when I started to read the Bible. É por isto e foi então que eu comecei a ler a Bíblia. And I wanted to dedicate my life to Jesus. E eu queria dedicar a minha vida a Jesus.
But unfortunately, I did not know what sin was, Mas, infelizmente, eu não sabia o que é que era pecado. and I continued in occult practices. E eu continuei em práticas ocultas. Voices started to talk to me. Vozes começaram a falar comigo. First, they pretended to be the spirit of my dead auntie Ina. Primeiro, eles fingiam ser o espírito da minha tia Ina, But mostly they pretended that they were God. mas principalmente eles fingiam ser Deus. They would not leave me at peace nor let me sleep. Eles não me deixavam em paz, nem me deixavam dormir. There was a power behind them, and I felt compelled to do what they told me. Havia poder por trás deles e eu sentia-me empurrada a fazer aquilo que eles me diziam. Only afterwards I would realize that they had tricked me. E só depois é que eu me apercebia de que eles tinham me enganado. They told me I was about to die, Eles disseram-me que eu estava quase a morrer and that I needed to be baptized or I would go to hell. e que eu devia ser batizada ou então eu iria para o inferno. They led me to the Catholic Church, Eles levaram-me até à Igreja Católica, where I got baptized that same day. onde eu me batizei naquele mesmo dia. I was so afraid of hell, Eu estava com tanto medo do inferno although none of this made sense. e, embora nada disto fizesse sentido, It did not match with the endless love that I experienced. e não se encaixava com o amor infinito que eu tinha experimentado. I'm so grateful to know the truth, Eu estou tão grata de conhecer a verdade, that there is no hell, que não há inferno, because the God I know is not an unjust God. porque o Deus que eu conheço não é um Deus injusto. Nothing that I did could take these voices away from me. Nada que eu fizesse conseguia levar para longe as vozes. I struggled day and night. Eu lutei dia e noite. I felt sick, suicidal, and paranoid. Eu sentia-me doente, suicida e paranoica. Yet something was giving me an incredible energy Mas algo me dava uma energia incrível. and leading me into an illusion that I played an important role in saving the world. E levava-me numa ilusão de que eu tinha cumprido um papel importante em salvar o mundo. Eventually, I had to go on antipsychotic medication, E eventualmente eu tive de começar medicação antipsicótica. the medication subdued me, Essa medicação dominou-me, it took away my anxiety, but it also dulled all other emotions. levou-me embora a ansiedade, mas também neutralizou todas as outras emoções. It hindered the connection I felt with God, E impediu a conexão que eu sentia com Deus. but it never took away the voices. Mas nunca levou embora as vozes. The next 4 years, I tried to get off the medication. Nos 4 anos a seguir, eu tentei sair da medicação. Just over 3 years ago, I came to Portugal Há somente 3 anos atrás, eu vim a Portugal, together with my ex-partner. juntamente com o meu ex-parceiro. I was on the lowest dose of the medication and I was feeling much better. Eu estava nas doses mais baixas da medicação e estava-me a sentir muito melhor. We were living in a bus, volunteering at different permaculture projects. Nós vivíamos num autocarro e voluntariávamos em diferentes projetos de permacultura. We had gotten engaged and were looking for land to buy. Nós tínhamos ficado noivos e estávamos à procura de uma terra, uma propriedade para comprar. To start our own project and if possibly a family. E para começar o nosso próprio projeto e, se possível, uma família. Around this time I started to pray differently. E por esta altura eu comecei a orar de uma maneira diferente. At first I was praying for my own wishes in my life, Primeiro eu estava a orar pelos meus próprios desejos na minha vida, but one day I realized mas um dia eu cheguei à conclusão, I did not know how to lead my own life. eu não sabia como dirigir a minha própria vida. I had always made a mess of it. Eu sempre fiz uma miséria dela. I realized God knew better.
eu cheguei à conclusão que Deus sabia melhor. and asked Him to start leading my life E eu pedi-lhe para começar a dirigir a minha vida, in order that I could help as many people as possible. para que eu pudesse ajudar tantas pessoas quanto possível. From that day, my eyes were open to sin. E desde aquele dia os meus olhos foram abertos para o Mas- pecado. I saw how stuck I was Eu vi quão presa eu estava and how the occult practices that I no longer wanted in my life were following me around. e como as práticas do ocultismo que eu já não queria mais na minha vida me estavam a seguir. I started to dislike sin and refuse to participate in it. Eu comecei a não gostar do pecado e a recusar-me a participar nele. I had tried to completely get off the medication, but I understood now that it would not be possible if I lived with one foot in the world and one step towards Christ. Eu tinha tentado sair da medicação completamente, mas eu entendi que isso não seria possível enquanto eu vivesse com um pé no mundo e um passo em direção a Cristo. I understood that my priorities were wrong and I needed to put God first. Eu percebi que as minhas prioridades estavam erradas e eu precisava de pôr Deus em primeiro. It was one of the most difficult decisions of my life, but I finally left my ex-partner. Foi uma das decisões mais difíceis na minha vida, mas eu finalmente deixei o meu ex-parceiro. I looked for a Christian community to stay, Eu procurei uma comunidade cristã onde ficar and I could not have found a better place than Woodland. e eu não poderia encontrar um melhor lugar do que Woodland. I'm thankful for God leading me to a supportive community. Eu sou grata a Deus por me ter dirigido a uma comunidade que apoia, Who practice and share the pure biblical truth. que pratica e partilha as verdades bíblicas puras. I have been living there for the last 2 years Eu tenho estado a viver ali pelos últimos 2 anos and have studied the Bible daily. e estudei a Bíblia diariamente. I'm very thankful for the many Bible studies I have received from Miloslav, E eu estou muito grata pelos muitos estudos bíblicos que recebi do Miloslav, which contributed to my spiritual growth and mental stability. que contribuíram para o meu crescimento espiritual e a minha estabilidade mental. It has been a challenging time, Tem sido um tempo desafiador, but it's the best choice I've ever made. mas é a melhor escolha que eu alguma vez já fiz. Every step that I took closer to Jesus, Cada passo que eu tomei mais próximo de Jesus, the enemy has tried to make life as difficult as possible. o inimigo tem tentado fazer a vida o mais difícil quanto possível. He has afflicted me with anxiety, Afligiu-me com a ansiedade, physical and emotional distress, distress, stress emocional e físico. but there is nothing more important than to know God and experience His love and peace in my heart. Mas não há nada mais importante do que conhecer Deus e experimentar o seu amor e paz no meu coração. A year ago, I was able to get off the medication that I was on. Há um ano atrás, eu fui capaz de sair da medicação da qual estava. It has brought me a step closer to God and I fully trust His guidance. Trouxe-me um passo mais perto de Deus e eu completamente confio na sua liderança. As the day of the baptism was getting closer, Quando o dia do batismo se aproximou, I've experienced a deeper connection with God. eu tenho experimentado uma conexão mais profunda com Deus, As He has been leading me out of the deception I was living. enquanto Ele me guia para fora do engano em que eu estava a viver. The last 2 years I had been holding on to a fake guidance. Nos últimos 2 anos eu tinha estado a agarrar a um guia falso. Some time ago I started to have dreams Há algum tempo atrás eu comecei a ter sonhos and had been interpreting these dreams as spiritual guidance. e tinha estado a interpretar estes sonhos como guia espiritual. I cherished their messages. Eu acariciava, tinha carinho por estas mensagens And even though it did not always make sense, e mesmo nem sempre fazendo sentido,
I trusted them and even believed them to be prophetic promises. Eu confiava neles e acreditava serem promessas proféticas. These dreams separated me from people Estes sonhos separavam-me de pessoas because they made me distrust them. porque me faziam desconfiar delas. They also made me feel that no one believed me. Eles também me fizeram sentir que ninguém me acreditava em mim. They continued in a subtle way to give me a self-belief that was not in line with reality. Eles continuaram-me a dar de um modo muito sutil, davam-me uma crença, uma autoconfiança que não estava de acordo com a realidade. And although they often had biblical messages in them, E embora tivessem várias vezes mensagens bíblicas, they mixed these messages with lies. misturavam estas mensagens com mentiras. A couple of interactions and scripture finally opened my eyes to the trap that I was in. Algumas interações e as escrituras finalmente abriram os meus olhos para a ratoeira onde eu estava, a armadilha. Being free from it has brought me closer to my brothers and sisters at Woodland. Ser liberta disto trouxe-me para mais perto dos meus irmãos e irmãs em Woodland. And I'm very grateful for their kindness and prayers, E eu estou muito grata pela sua simpatia e orações, especially for the love, patience, care and counsel of Ursula, principalmente pelo amor, paciência, cuidado e conselho da Úrsula, which has lifted me out of many dark periods. os quais me têm levantado de muitos períodos escuros. Lastly, I want to thank Carlos for the many Bible studies that he has given me. Por último, quero agradecer ao Carlos pelos muitos estudos bíblicos que me deu. And I want to thank Ershi and the Gentle Grace Choir E eu quero agradecer à Ergi e ao coro Gentle Grace for the performance today pelo que fizeram hoje and for being part of it. e por ser parte disto. It has also helped me a lot. Também me ajuda muito. I want to thank Miloslav and Adam Eu quero agradecer ao Miloslav e ao Adam for their musical contribution, pelo seu contributo musical and I want to thank Edith for opening her home for my baptism, e quero agradecer à Edith por abrir a sua casa para o meu batismo. and anyone else who helped in the organization of E this very special Todos day. os outros que ajudaram na organização deste dia especial. God bless you all. Deus vos abençoe. Jesus diz que Ele é o bom pastor Jesus says that he is the good shepherd e que Ele dá a sua vida pelas ovelhas and that he gives his life for the sheep e que ninguém as arrebatará da sua mão. and that no one will take them from his hands. Como costumamos dizer, todo santo tem um passado. As we usually say, every saint has a past, Mas todo pecador tem um futuro. but every sinner has a future. Jesus é a porta Jesus is the door, e a porta está aberta para todos. and the door is open for Ele everyone. quer dar a vitória a todos. And he wants to give victory to Há everyone. uma passagem no livro do Apocalipse que diz: aquele que vencer There's a passage in the book of Revelation that says, to the victor, eu lhe darei uma pedra branca I will give him a white stone, e nessa pedra um novo nome and in that stone a new name que ninguém conhece that no one knows, a não ser o próprio. and besides the one. Nos tempos Gets the bíblicos, name. quando as pessoas iam a juízo, In biblical times, when people went to judgment, os juízes tinham duas pedras, the judges had two stones, uma pedra preta a black stone e uma pedra branca. and a white stone. A pedra branca era o símbolo da inocência. The white stone was the symbol of innocence. Nenhum de nós é inocente. None of us is innocent. Só houve um que é inocente,
There was only one that was innocent, santo, sublime, holy, incontaminado. Undefiled. Mas quando fazemos aliança com Ele, a sua inocência passa para nós. But when we make a commitment with Him, His innocence passes to us. A Rosana hoje recebeu a sua pedra branca da inocência. And today Hosanna received her white stone of innocence. E o novo nome que só ela vai conhecer And the new name that only she will know reflete toda a experiência da vida dela. reflects all her experience life. E a forma como Deus a conhecia desde o ventre da sua mãe, And the way that God knew her since she was in the womb, até ver o rei na sua formosura, quando ela Until- entrar na Canaã celestial. until she can see the king when she In his gets beauty. to in his beauty, when she gets to the heavenly Canaan, E quando por cima, com os pés em cima do mar de vidro, do mar de cristal, and with her feet on the glass sea, ela receber das mãos do Criador a coroa da vida e a coroa da glória. she will receive from the Creator's hands the life and glory crown. E hoje ela iniciou essa carreira. Que Deus te abençoe, Rosana. And today she started this path. May God bless you. Nós vamos ter o último momento musical. We will have the last musical moment, Um momento musical dedicado precisamente à Rosana. a musical moment dedicated especially to Hosanna. É a bênção que Deus quer dar a cada um de nós. It's the blessing that God wants to give Tem por título each que o one of Senhor us. te abençoe e te guarda. It has the title, The Lord bless you and May keep the you. Lord bless you and keep you. E vai ser-nos trazido pelos nossos queridos irmãos. Vamos ouvir. This song is going to be sung in Hebrew language, Esta música vai ser cantada em hebraico. and if you want to follow, it is the word of God from the book of Numbers, chapter 6, E se quiserem seguir, é as palavras de Deus em Números, capítulo 6, verses 24 through 26. versos 24 a 26. But I will sing it in English also. Mas eu também vou cantar em inglês. I would like to have it a little bit higher. Yevarechecha Adonai vayishmerecha Yorer Adonai panav elecha vihunecha Yisa Adonai panav elecha Veyasem lecha shalom, Veyasem lecha shalom, Yevarechecha Adonai, Vayishmerecha, Yair Adonai panav, Elecha vihunecha, Yisa Adonai panav elecha veyasem lecha shalom veyasem lecha shalom. The Lord bless you and keep you. May the Lord shine His face upon you. The Lord bless you and keep you. May the Lord shine His face upon you and be gracious unto you. May the Lord look
look upon you and give you peace and give you peace. And be gracious unto you. May the Lord look upon you and give you peace and give you peace. Yisa Adonai panav elecha V'yasem lecha shalom and give you peace. V'yasem lecha shalom and give you peace. V'yasem lecha shalom and give